E agora tem outro, né? Mas o outro é mais fácil. Pô, eu fui burro também. Eu esqueço do sensor de movimento, tem hora, velho. Vamos fazer esse aqui de uma vez também. Outra barreira do príncipe brigão. Aí, esse aqui é fácil que eu posso usar o sensor. Boa, deu bom. Esse aqui foi mais fácil. Mas o Rebolochas, nossa, trauma. O que tu achou de Bayonetta 3? Cara, eu sei que vai ser um jogo foda. Isso aí eu tenho certeza. Eu gostei muito do 1, do 2. Se bem que o 1 eu achei mais difícil que o 2, né? É, eu achei legal, né? Tipo, as mecânicas novas, né? Igual, tipo assim, você poder se transformar, vai ter algumas transformações a mais, né? Eu achei isso muito massa. Vamos aguardar, né? E a possibilidade de jogar com a personagem nova lá também, que é bem legal. Vamos na torre traiçoeira. Isso eu vou jogar no emulador. Tô querendo pegar o Splatoon 3, porque eu não tive, tipo, eu não tive o Splatoon 1. Nem o 2, né? E agora com o 3 lançou, eu tô querendo pegar ele. Cara, que fase louca, velho. Ó, bem mole, ó. Meu Deus, eu voltei tudo. É, não vai dar pra eu pegar. Cara, olha a música, que da hora, velho. Olha a pressa, olha a pressa, que faz. Não! Ah, velho, tem hora que eu mereço mesmo, viu? Sério, mano, valeu, que da hora. Você tá assistindo na TV? Que doido. Calma, calma, calma. Sem pressa, não tem porquê. Não tem porquê eu ficar apressado. Eita, sai fora, Google. Meu Google ativou sozinho aqui.
A fase do Japão no Odyssey é muito foda, a trilha sonora. Sim, eu gosto pra caramba, velho. Taran, taran. Taran, taran. Paran, paran, paran. Ai! Ai, meu Deus, arre bolachas, tem que correr. Cara, eu não peguei nenhuma estrela nessa fase, velho. Tu achou o 3D World mais difícil? Do que o Odyssey? Como é que eu posso dizer? Agora é difícil, cara. Pra mim, os dois estão no mesmo nível de dificuldade. Só que os power-ups do Odyssey, né, são mais roubados, tem isso. Então talvez o Odyssey seja um pouco mais fácil. É claro que os desafios do Odyssey são bem mais difíceis, né, tipo assim, aqueles desafios do Mario em 2D, né. Então é por isso que eu falo que tá empatado, sabe? Assim, em nível de dificuldade, os dois tá bem equilibrado. Cara, é muito viagem essas partes aqui com o... E a Konami, o que você me diz dela? Vamos botar fogo na sede. Nossa, mano, nem me fala. Konami, só decepção, só tristeza. Só desgosto. Ai. Pronto, deu bom. Só desgosto da Konami. Lançou o Bomberman lá online, né? Beleza. Já tava cobrando R$50 para quem quisesse jogar online com os amigos e, tipo, só uma pessoa que pagava. Um absurdo. Depois cancelou o jogo online e vai lançar um Bomberman R2, velho. Eu achei muito zoado isso. Tinha que ser uma DLC pro Bomberman R1. Nem precisava de um Bomberman R2. Muito ridículo, velho. E agora é fase em água, né? Luigi time. Não, peraí. É o Luigi, isso mesmo. Let's go. Ai, nossa,
Olha essa lula, velho. Eu tinha esquecido como é que essas lulinhas eram chatas. Nossa, nunca mais. Cagada. Tu já jogou Marvel vs Capcom 3? Tu vai curtir mais do que o Infinity. Pois é, então, tipo assim. Ai, pera aí. Ai, droga, fiz coisa errada, né? Ele tava até na promoção lá na Steam. Você acredita, mano, que eu consegui os R$ 50 no PayPal, né? Comprei o. R$ 50, né? Aí o Fatal Frame ele tava por R$ 56. Falei assim: beleza, vou usar o cupom de R$ 50 que eu ganhei e pagar R$ 6 no jogo. Aí eu baixei o jogo e da tela preta, tipo, muito mal otimizado, tá ligado? Muito mal otimizado. Aí eu fui e reembolsei. Agora eu tô com R$ 50 de novo na Steam. Eu vou jogar ele depois. Eu gosto de Fatal Frame. O foda é que. É porque eu joguei lá, né? Baixar Fatal Frame 0800, mas eu não achei. Na verdade, eu não achei nenhum link oficial, assim, um link confiável. Nossa, aí ferrou, né? Essa estrelinha ali vai ficar pra trás. Ai, meu Deus, você quer me calar? Nossa, voltei longeão, mané. Ai, dei mole, velho. Calma aí, desculpa por isso. Pronto, agora eu vou embora. Já sei onde é que tá a estrela, só vou lá pegar ela mesmo e boas. O Luigi é gente boa. Ah, tem mod que corrige, né? É, mas aí eu desanimei do jogo. Eu falei, poxa. Depois quando eu tiver. Achar um link que tiver um crack bacana, eu vou baixar ele. 0800. Eu quero jogar ele. Ah não, Lulinha. Lulinha.
Lulinha. Uf. Ó, oh, deu bom, deu bom. Os links caíram. Ah, sabe o jogo que eu achei pra baixar o Smash Bros. Ultimate? Nossa, cara, eu também custei achar, viu? Eu vou ver se eu acho de novo e te mando. Eu acho que eu tenho salvo no histórico de download, eu vou ver. Smash, ele é pesado, velho. Tipo, são 17 GB de download. Mas também, né, o tanto de conteúdo que tem, um tanto de música, um tanto de... Um tanto de coisa, né? Marés escaldantes. Agora é a vez da Peach se lascar. Cara, essa roupinha é maneira, né? Estou quase terminando Breath of the Wild, estou jogando no Semo. Cara, muito bom. O que você tá achando? Tá jogando mesmo? Ele, tipo... Ai, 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 ai. Tá pegando fogo, bicho. Ah não, rebolochas não, velho, rebolochas. Pelo amor de Santo Cristo. Bom, até agora consegui umas duas estrelas, né? Estou jogando mesmo, Kaique também está curtindo. Nossa, cara. Só que estou jogando com modo gráfico de plástico. Ah, mas por que ele... você achou que ele ficou pesado e tal? Ou porque você que quis mesmo? Porque o estilo dele é o cel shader, né? Ai, rebolochas. Nossa, dei mole.
Bora. É porque eu achei mais bonito que o cel shading, questão de gosto mesmo. Ah, entendi. Não, bacana. Eu imaginei, falei assim, ah, não sei que ele não curta muito o estilo cel shading, né?